Você tem diabetes ou conhece alguém que sofre com esse problema? Hoje nós vamos falar sobre esse tema, no dia em que é consagrado o Dia Mundial de Combate à Diabetes. A gente sabe que tem dois tipos de diabetes e um deles é a diabetes de ordem emocional. O maior índice de pessoas que sofrem com essa doença hoje tem relação com as emoções. E a homeopatia não poderia ficar de fora para poder auxiliar no combate a esse tipo de problema. A gente já falou em outros vídeos que muitas das vezes a diabetes está relacionada com a pessoa a perder o doce pela vida, perdeu o gosto pela vida, devido a um trauma, devido a um choque emocional, uma situação que marcou muito e que deixou marcas profundas e dolorosas na alma e no campo energético dessa pessoa. Então, dentro da homeopatia, a gente vai ter diversos recursos para poder auxiliar num tratamento que seja um tratamento mais correto, porque vai trabalhar primeiramente as causas, né? Vai trabalhar primeiramente esses traumas, esses choques. Então, a Arnica Montana, um dos primeiros remédios a serem pensados nesses casos, aonde realmente houve um choque ou houve um trauma emocional e daí a doença surgiu. E depois outros remédios, outros recursos que a gente pode estar utilizando, que é o Dialium Ferrum, remédio feito do pau-ferro, que vai ajudar aí no equilíbrio dessa doença, a restauração aí do organismo para que se corrija, né, os níveis de glicose no organismo. O Sisigium Jambolano, remédio feito a partir do jambolão. Na fitoterapia, vão ter também diversos recursos. Então, por exemplo, a pata de vaca, que é muito utilizada para auxiliar na diabetes. Nós vamos ter aí o pau-tenente, né, uma casca muito poderosa, que vai também auxiliar muito nos problemas ligados à diabetes. Enfim, os recursos são inúmeros, tá? O importante é você se tratar, é você se prevenir e não deixar que esses choques, muitas vezes, esses traumas acabem tirando de você o doce e o gosto que você tem pela vida. Então, gente, se você conhece alguém que tem diabetes, né, algum conhecido, algum amigo, ou dentro até do seu âmbito familiar, compartilhe esse vídeo para ajudar as pessoas a se conscientizarem da prevenção e dos tratamentos que existem para esse mal que acomete tanta gente. Então fica aí para você essas dicas desses remédios. Continue nos seguindo aqui pelas redes sociais, pelo Instagram, pelo Face, que a gente ainda vai ter muita coisa para compartilhar com vocês. Gratidão!